adulto mirim, traz um efetivo de 180 crianças e adolescentes divididos em 6 pelotões, trazendo para a avenida uma verdadeira demonstração de civismo e amor à pátria. A banda da Polícia Mirim, formada por 6 policiais mirim e voluntários do Município de Cívico, irão se posicionar em frente ao palco principal da minha carinha. O primeiro pelotão feminino é formado pelos policiais mirim. O segundo pelotão masculino